vamos nos separar. Você vai por cima, eu vou por baixo. Beleza. Uma alongadinha e vamos nessa. Ah, vocês querem brincar? Ah, essa é nova. Uou! Uou! Uma bola de neve. É fácil demais. Qual é? Me desafia. Ah, isso é que é estilo e presença. Agora ficou bonito. Ah, que ótimo, o soldado invernal. Pra um cara com essa mãozona, você é muito ruim de soco. Entregue a bússola! Você não é fácil pra mim! Eu treinei pra isso a minha vida toda! E eu não treinei pra nada, e mesmo assim eu tô aqui na sua frente. Deve ser vergonhoso. Os meus anéis! Já te falaram que você tem um transtorno explosivo intermitente?